Sim. Larga na bica, larga na bica. Guarda aqui com o nosso papi, moço. Tá? Oiu? Oiu? Não, não vi sonho. Equipe idiota, ó. Equipe que muito bom, ó. Ai, não. 5 segundos, vivo. Que dó de Jesus, cara. Okay.
bom. Mete. Quanto era da? Quanto aqui? Não está, mas não estou quieto. Você não está. Eu quero que você melhore na wedstrijd. Não sei o que. Aí, eu estava? Sim, mas por aí, mas não estou. Mas não estou aqui. Sério? Deve ser SMS. Viper? Viper, mas SMS, eu me sinto bom, Unidade, ó. Sim, fala. Ah, mas não. Tu via uma por bem, não tu vai. 5, 4, 3, 2, 1. Wat is er met jou? Smiling face. Wat is er met je hand? Ga je niet naar boven? Voilà. Ha. Gaan! Gaan! Maak het moeilijk! Gaan, pression, pression. Ik zeg toch, maak het moeilijk! Hé, wat daar, dat guy? Ga tira. Hiii. ¿Qué pasa o no? Maakt niet uit. Dan haal je er gewoon uit. Schijt. Tiro, kom maar jongens! Kom maar! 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 Um só arma de um só arma e tira um caminho de quente. Vamos sair! Vamos sair! Não sei, agora é gol dentro do rabo. Já começou. Já as copas de pipi, gol, gol, gol. Ai não! Que goia! Ele é velho! É da purva, você é da purva! É da purva! É da super! Ver o futebol não te pensa. 5, 4, 3, 2, 1. Tiro. Ai não, mataram. Thank you.
Vamos, que jogou aquele Guarani. Bom, daqui ganha, né, que tá sendo de bom. Aí atacando! Pegou o boneco só. Onde é, Dani? Macamo, Macamo, treino do time no pé só. Não só me número do time pé do time. Keeper, me, velho. É bala de estreia de magia, não. Tá vendo isso aí? Paga? Não! Se você tiver rima de essa, eu vou parar. É uma bula, mas não busca nada. Até aí, escrito. Quantas da batulha? Quanto o sinal é? Eu até com o gajo que é. Fica, Sim, eu estou andando aqui. Vira triste. É da curva, sim. Pega aí, uma bula. Eu vou aqui para aqui, outro aqui para outro. Não se diz que é para conter gol, não. Sim, verá, sim. Você é branco. Puta! Tá? Bom? Sim, não, sim. Ah, não vieram de tiro, não vieram de equipe. Olha que é. Tá bem? Ah, vem aqui de lá, mano. Ah, pra parar com ele, mano. Eu quero passar 10 para já, não, viu? Se me afetar, não chega a 6, cara. Aqui, ah, vou parar com ele. Que
Vá, vá, sube, sube, sube. Ataca, ataca pra cá, vá, vá. Organizar a defesa, sim. Você vai passar em calaca, tá? É merda, né, pô? Onde está? Onde está? Vizinha, você está still! Bom, de guarda. Aí, ó. Olha aí, né? Bora cá, vamos lá, velha aqui, ó, meu. Tiro! Vai para cá. Assim é o que é esse Google. Olha o maior aí. Aqui o aqui do Google. Vamos parar, ó, meu. Sabe Mickey Man, boys? Sabe Mickey Man? Tiro! Tiro, tiro, tiro! Missora, missora! Ah! Yes, muito! Aceita e corre! Aí, agora que eu vou atacar muito! Just um minutinho aqui, tá bem? É! Mas parei na pita, rapaz! Parei com ele na pita! Vindo metro de marca, rapaz! Cabe com ele. Cabe aqui por baixo aí. Ah, não sei se eu tenho que ir. Não vá, vá, sube. Ai, não. Tá louco isso que é onda, vai, Jay. Vamos ser esse. Tá? Meu grande, meu vega. Fácil. Bom. Bom, Jody. Bom, Jody. É. Assim, supia.
Rec uma curva, rec uma curva. Cabe? Bom. Oh. Opa, quando me lima. Nada, crianças não parem. Going the offside. Raga bye. Riva Jay, pressão. Aquilo vai assim. Lara, ele é lá, bom, tchau. Do Nevec. Ai, não. Calma aí. Não. É o Pundra, por causa do menino, mano. Eu também, então. Olha lá, cadê o outside? Ah, suba um não. Um trabalho com o mínimo. É meia fala da cabana. Tenta cantar com o estranho. Ah, você nem mal ali não canta, ou sai. Ai, não, tu não é bala, só me cair em defesa. Passar ligado no aqui. Pidi. Areio, divoreio, vá! Riva cabe! Eu vou ter que cair pelo café com ele da frente.
Boom. Ay, nam. Neci bala. Heb je geen oude sok? Heb je geen sok bij? Een andere sok? Dan zet je ijs in die sok. Maak die dingen koud. Gebruik de sok die je aan hebt. Heb je geen slip? Heb je geen slip? Oh wel, dan doe je die dingen uit wat je aan hebt. Zet ijs in die sok en dan kan je het eromheen vast. Mag ik wat op? Otro buki. Isso não é grande, isso não é grande. Hey, next time, dominar a bala por nada. Ba mi ni vye pe a moun a gizan. Ha, ha, ha. Nou lot. Kene be dali se gara. Ha, ha, ha. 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 Ah, pra tua casa é 30 minutos, cara, aqui, ó. Não, quase. Tem 28 minutos aqui. Chega 30, né? Ninguém tá calando. Ó, vou. Ah, pá! Vai, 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 vai. Hehehehe. Ainda não. Tá vendo? Chora.